Nós fundamos o Centro de Teatro da Unicamp há 7 anos. Quando a Unicamp instaurou esse centro de teatro, ele tinha uma característica mais de um grande laboratório de atividades teatrais, né? Dentro disso, dessa proposta inicial, a gente oferecia aqui um curso de extensão universitária para alunos da Unicamp, para funcionários da Unicamp e para pessoas independentemente de estarem vinculadas ou não à Unicamp. Agora, no meu caso, eu tenho feito esse tempo de 78 para cá, então a gente tem feito oficinas, né? Oficinas um pouco, oficina experimental de texto e oficina experimental de interpretação. A intenção do nosso curso é fazer com que o aluno da universidade, também a pessoa da comunidade de Campinas, passe por uma experiência teatral, por um processo de teatro, para que ele compreenda isso e para que ele possa passar para as pessoas que cercam ele uma vontade de assistir teatro, de participar do teatro. Em 1985, nós temos um projeto de curso a nível de graduação, em que procuramos desenvolver um trabalho voltado exclusivamente para o ator, para a formação do ator. O treinamento do ator é um espaço conquistado recentemente pelo teatro, onde o ator opera um aperfeiçoamento e pesquisa sobre a arte dele. Antes de uns 10, 15 anos atrás, quando surgiu a proposta do treinamento, o teatro funcionava em base a um binômio, o ensaio e a representação. A partir da intervenção, sobretudo de Grotowski, surge o espaço do treinamento, ou seja, um trinômio, treinamento, ensaio e representação. O aluno chega só com a vontade, né? E é que é a coisa mais importante, que é a vontade de se fazer teatro. E é dessa vontade que a gente vai soltando e que chega a participar dessa experiência. Eu acho que fazer teatro é algo assim, é maravilhoso e é interno. Você também poder falar ao público mais perto, que você está sentindo tudo que está à tua volta. Eu acho que a experiência, vamos dizer, começa da experiência da relação com o ator, a relação com o diretor e com os atores. Quer dizer, uma experiência, para mim, está sendo uma experiência muito boa, porque é uma forma de você poder, se soltar e poder ver como você vai conquistando esse espaço que está aí, que é o teatro. Quer dizer, é um espaço muito maior, que não se dá muito valor aqui no Brasil. Que tá... A pessoa que não conhece o teatro, ela fala que teatro é entrar para a loucura ou então para o inconsciente, mas não é. Teatro, você sai do inconsciente que a gente vive hoje, que a gente trabalha, que a gente vive correndo e não dá tempo de pensar, e entra para o mundo de pensar. Porque, de repente, você tem que pensar um personagem, você tem que pensar por ele. Você tem que escutar os problemas dele. Então, o pessoal que fala assim, pô, mas teatro é loucura. Não é. Loucura é a gente viver aqui agora. Agora, eu acho que o teatro, assim, é, acima de tudo, é loucura também.